get a good feeling, yeah. Pessoal, a gente está chegando na cidade de Barcelos. Você chega por Barcelinhos, uma cidade só linda. Barcelos tem uma fama aqui em Portugal, porque aqui ficam as grandes cerâmicas que produzem o galinho português. E agora você vai conhecer um pouquinho mais da história deste galinho, porque ele existe e normalmente ele é fabricado aqui em Barcelos, é distribuído para Portugal. Todo mundo leva um galinho de lembrança, eu vou levar o meu também. Barcelos para você aqui no Casa Brasil. Vamos passear. Que tua vida é real e repetível. Dá-te mais que o impossível se me deres a tua mão. Sai de casa e vem comigo para a rua. Vem, que essa vida que tens, por mais vidas que tu ganhas, é a tua. Com pouco mais de 120 mil habitantes, Barcelos foi alçada à categoria de cidade apenas em 1928. Os registros mais antigos de sua existência datam do século X. De pequeno porte, o município abriga muitos monumentos históricos, arquitetônicos e naturais, famosos em toda Portugal. Esse jogo vale tão pouco, troca de vício por outro novo que o desafio. É daqui também o iconográfico Galo de Barcelos, um símbolo internacional lusitano. Segundo a lenda, há muito tempo atrás, os moradores de Barcelos andavam alarmados com um assassinato sem solução. Certo dia, apareceu um espanhol que, por ser forasteiro, se tornou suspeito. Preso, jurou inocência, alegando estar apenas de passagem, pois era um peregrino indo a Santiago de Compostela para cumprir uma promessa. Acabou condenado à forca, mas convenceu as autoridades que, como último pedido, lhe levassem até o juiz que o condenou. Na residência do magistrado, o encontrou num banquete. O peregrino voltou a afirmar a sua inocência e, perante a incredulidade dos presentes, apontou para um galo assado que estava sobre a mesa e exclamou: "É tão certo eu estar inocente como certo é esse galo cantar quando me enforcarem." O juiz ignorou solenemente o apelo, mas no momento em que o estrangeiro estava para ser enforcado, o galo assado ergueu-se da mesa e cantou. Compreendendo seu erro, o juiz correu para a forca e descobriu que o inocente se salvara graças a um nó mal feito. Alguns anos mais tarde, o próprio acusado voltou a Barcelos e esculpiu em barro o primeiro galo em homenagem a seu salvador. Hoje ele está estampado de panos de prato a camisetas, além de miniaturas decorativas dos mais variados materiais. O galo está por toda Barcelos e por toda Portugal. Muda de nível, sai de um estado invisível, põe um modo compatível com a minha condição. Que tua vida é real e repetível, dá-te mais que o impossível se me deres a tua mão. Sai de casa e vem comigo para a rua, vem, que essa vida que tens, por mais vidas que tu ganhas, é a tua que mais perde. Segundo informação dos bombeiros, que são muito simpáticos, como sempre, os portugueses muito prestativos, Barcelinhos é a freguesia e o conselho é Barcelos, que está logo ali. Como é que o senhor chama? Augusto José Fernandes. Como é que é de novo? Augusto José. Augusto José? Fernando Souza. Fernando Souza. O sotaque é bonito, eu vou aprender, seu Augusto. Sim, sim. Me explique o que é, então, freguesia e o que é... Freguesia e a câmara, a cidade, que chama-se a cidade de Barcelos.
A cidade de Barcelos é a Câmara. É Câmara. E aí e os arredores... É 89 freguesias. 89 freguesias. Sim, okay. Que respondem à Câmara de Barcelos. Barcelos. Olá, pessoal. Leva para o Brasil. Tudo bem? Vamos para o Brasil? Sim. Querem conhecer o Brasil? O que você quer conhecer o Brasil? Eu disse que quer conhecer o Paulo Valo. Paulo, ele. Você já foi ao Brasil? Não. Quer conhecer? Tem vontade? De... Ah, gostava. O que você acha que o Brasil tem de bom? A praia, pelo menos com aquilo que se vê, as paisagens, acho que tem muita coisa. O que vocês veem mais do Brasil aqui? É Rio de Janeiro? Exato, Rio. É a imagem do Rio, né? É. De São Paulo, nada. Muito pouco. Muito pouco, é, normalmente, né? É sempre Rio de Janeiro. As praias do Rio que mais aparecem por aqui. A minha esposa já foi lá ao Brasil. Tinha e ela lá... gostou? Gostou. Tinha lá uma tia em Copacabana. Em Copacabana mesmo? É, todo mundo fala do Rio de Janeiro aqui, ninguém fala de São Paulo. É. Às vezes do Nordeste, às vezes as pessoas conhecem o Nordeste também. Não percam o Casa Brasil da próxima semana. Vamos degustar um delicioso bacalhau em Braga. Aliás, um bacalhau à Braga. Até lá. Mas perde-se, não vai...